Amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Manuela Crona, tá bom? Pra você que tá chegando agora aqui no canal, seja super bem-vindo. E hoje, meus amores, eu vou fazer um vlog, né? Hoje é sexta-feira, não sei que horas são, acredito que deve ser 1 hora da tarde. E eu tenho que sair pra resolver algumas coisas. Eu vou no shopping rapidinho, tenho que fazer compras. Eu vou mostrar o meu dia junto com vocês. Eu fiz a minha make, né? Eu não filmei a minha make porque eu não quero que. Eu quero ter tempo, né? Porque eu vou resolver muita coisa hoje. E vai ser um vlog. Espero que você goste. Já vai deixando seu like, curtindo, compartilhando e vem comigo. Gente, já tô no carro, tá fazendo. Nem meu marido agora tá dirigindo, tá fazendo 6 graus, tá super frio. Eu tô indo no shopping agora. Eu vou em uma loja, né? Em uma loja que vende lingerie, vende pijama, cada coisa linda. Eu vou mostrar pra vocês. E tá muito frio, como eu tô toda encapuzada. Tô com um capote, tô com outra roupa por baixo, botas. Gente, eu sinto muito frio, eu sou muito frita. Vem comigo, meus amores. Gente, eu cheguei no shopping center e eu sou apaixonada por essas decorações de Natal, olha. Aqui tá a H&M, que eu gosto bastante, só vou quando tem promoção. Moção, vamos provar. Olha, gente, essa loja aqui, Rocamora, eu vou provar esse conjunto aqui, ó. Eu sou apaixonada por os sutiãs aqui da Europa, porque tem bojo, né? E levanta bastante os seios. Gente, eu sou apaixonada. Olha que cara, coisa linda, gente. Olha que lindo. Olha os pijamas aqui, bem quentinho agora. Agora, pijama não, o roupão, né? Eu tenho também mais um meio de seda, esse aqui, tá? Ó, aqui a sandalinha combinando, é cada coisa linda, gente. Ó, o shortinho. Esses eu tenho também, mas é de outro material. Ó, que fofo. Que esquenta até a alma. Gente, eu já comprei algumas lingeries. Quando eu chegar em casa, vou mostrar pra vocês. E agora eu tô aqui na Teca Max. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem maquiagem, tem muita coisa legal. Eu não vou comprar nada, eu já tenho tanta coisa, meu Deus. Mas eu vou estar mostrando pra vocês agora. Olha, gente, da Catrice Cosmetics. Tem essa paletinha aqui da Revolution. Gente, eu tenho essa paleta, viu? Foi 5 euros, eu tenho essa paleta. Tem esmalte. Ó, da China Glazer. Tem mais paletas aqui. Que paleta é essa aqui, gente? 5 euros, ó, da Revolution. Não sei se é boa. Tem batons. Ó, tem muita coisa que legal. Ó, tem paletinha da Essence, 4 euros. Gente, paleta de sombra, mas a qualidade das sombras da Essence não é tão boa. Aí dá medo de comprar. Mas é bonita, né? O design dela. Meu marido já tá aqui. Ele gosta de comprar shampoo, essas coisas. Ó, gente, que cores lindas. Olha. Uau. Amei. Qual é a marca? Revolution também. Gente, a Revolution arrasa, assim. As sombras não é uma das melhores, mas pela qualidade. Eles arrasam, assim, na variedade de cores. Ó, da Real Technique. Ó, gente, 5 euros, tá na promoção. Ó, que cores lindas. Maybelline, ó. Iluminador. Amando. Quero tudo. Vou comprar nada, não, gente. Comprei coisas demais. Ai, esse pincel aqui, que lindo! Ó, quanto será que tá esse pincel? Não sei. Não tem um valor aqui. Ah, o que é? 17,99 euros. Mais paleta, gente, é muita coisa. Eu tô doida. Aqui tem. Já derrubei duas coisas, viu? Vamos me matar. Tá tendo sale, né? Promoções, né? Eu tenho uma amiga minha que trabalha aqui nessa loja. E, ó, gente, essa caixinha aqui de batons. Olha as cores dos batons, que linda. Tem dois, né? Lip liner, né? Lápis de boca. O valor tá 6 euros. Vontade aqui não falta de comprar. Mas eu tenho muito batom, gente. Comprar coisa pra não usar. Tenho muito mesmo. Aqui, outros. Aqui, ó. Ó, que lindo esses. 6 euros, ó. 5,99. Olha as cores bonitas. De rosa. Mas eu tenho muito batom, ó. Outros kits também estão por 8 euros. Quero tudo, meu Deus.
Olha os pincéis. Tô aqui na seção de sapatos, que com o número é 37, né? Meu número de sapato é 35 Brasil e 37 Europa. Aí eu gostei desse sapato aqui. Achei super chique. Mas eu não vou comprar, nem, porque é inverno, mas eu achei muito chique um sapato branco. Eu gosto de sapato branco. Tem um sapato branco também, mas é outro modelo. Olha que lindo também, gente. O meu número, ó. Achei bem fino. Eu amo salto. Amo salto alto. Apaixonada. Gente, as coisas de decoração aqui, eu fico doida. Apaixonada, ó. Apaixonada pelas coisas de decoração. E quando chegar, tipo, essa semana, semana que vem, eu já vou... Eu não, meu marido, né? Vai armar nossa árvore de Natal. Se der, eu vou estar mostrando pra vocês. Ó, cada coisa linda, gente. E, meus amores, então daqui a pouco eu tô indo pra casa. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei aqui no shopping. Voltei, né? Agora já estou em casa, graças a Deus. Tá bem friozinho hoje. Acho que tá 5, 6 graus. E eu quero mostrar pra vocês as minhas lingeries que eu comprei. Eu amo essa loja, né? Tá na promoção também muita coisa, né? Acho que porque a Black Friday tá chegando. É, o nome dessa loja é Hunkmüller, né? Pra mim, é a loja, assim, que mais... pra mim, a loja na Alemanha, que tem mais lingeries bonitas, né? Que lembra muito o Brasil, que tem uma renda boa, que tem uma qualidade boa. Vou mostrar tudo pra vocês. Vem, ó, nesse... elas colocam um perfuminho. Acho que ela esqueceu hoje, mas... Normalmente, quando a gente compra nessa loja, ela coloca um perfuminho. Vou mostrar pra vocês aqui. Gente, o total de tudo aqui deu 85 euros com desconto, tá bom? Mas mesmo assim, eu vou falar o preço de cada um. Eu comprei esse sutiã, gente. Ele é muito bonito, ó. Aqui, ele é tipo um X aqui, tá vendo? Ele é tipo um X. E tem brilho. Deixa eu tentar aqui. Não vou tentar colocar, senão vai ficar longo o vídeo, ó. Tem uns brilhozinhos aqui, ó, gente. E deixa os seios muito bonitos, ó. Tá vendo? Muito lindo. O valor dele foi R$35,99. Muito lindo. Eu amo os sutiãs. É, o conjunto... Eu nem sabia que meu marido tinha pegado o conjunto, mas tudo bem. Ó, o conjunto é essa calcinha aqui. Olha que lindo, gente. Não lembro o Brasil? Aqui na frente é um pouco transparente, tem essa renda, ó. E é muito confortável, gente. Eu amo calcinha assim, confortável, que você pode usar tanto à noite como no dia, né? Eu amo. O valor dela foi R$16,99. Esse aqui meu marido tava me olhando, ele tá no escritório. Olha, gente, eu comprei esse sutiã porque... Eu, quando eu durmo, eu não uso sutiã, né, porque eu já uso o dia todo, mas meu marido e algumas pessoas, várias pessoas já me disse que é muito bom para os seios não caírem usar sutiã quando for dormir. Eu não sabia, isso pra mim é nova, e aí eu comprei esse sutiã aqui, olha, gente, que lindo. Ele é um salmão, assim, meio rosinha, ó, ele traz, né, usa assim e fica muito, ai, toda descabelada, ele fica muito confortável, ó. Tem um bojinho aqui, sabe, gente? Assim, um pouquinho, tá vendo? Esse é o bojinho dele. Ó. Eu acendo a luz, meu marido apaga. Eu vou acender a luz pra ficar melhor pra vocês verem. Ó, gente. E aí, fecha aqui, ó. Nessa parte aqui, tá vendo? Super confortável. Então, eu vou dormir com ele, né? Não vou usar... Eu sempre lavo, gente, roupa, independente se eu tiver que usar, se eu for pra algum lugar, se eu for pra algum evento, aniversário, eu sempre lavo as roupas, né? Porque é questão de higiene, assim, na minha opinião. Aqui a calcinha, gente, essa calcinha não vai dar em mim, não. Eu vou ter que trocar. Oh, meu Deus, meu marido tá doido, não tá vendo que isso aqui não vai dar em mim? Oh, Jesus. A vendedora falou que vai dar em mim, gente, mas eu acho que não vai dar. O valor dela foi R$14,99 dessa calcinha. Desse aqui, ó, que é do conjunto, foi R$24,99, né? Já falei o valor pra vocês pra não precisar escrever. Comprei essa calcinha. Gente, ela é tão gostosa, sabe? Ela é um coto, assim, tão gostoso que com certeza quando eu estiver usando calça jeans não vai ficar desconfortável, ó. Tem esse lacinho aqui, tá vendo? E tem essa renda aqui, ó. Super confortável. Eu amo calcinhas assim. Amo, amo, amo.
Antes eu gostava de calcinha bem menores, mas hoje em dia não. Eu prezo mais assim o conforto, né? Comprei essa calcinha aqui, espero que dê em mim. Ela é toda transparente, eu achei bem assim romântica, ó. O valor dela é R$7,99. Um preço bom, achei um preço maravilhoso. E comprei essa, que ela tem tipo um estampazinho, vocês estão vendo, né, aqui na câmera. Tipo assim de oncinha, né? Achei fofa. Gente, queria comprar mais, mas não posso, né? Não somos ricos, a gente não pode comprar tudo que quer. É R$7,99 o valor, né? Nessa loja Runkumula. Maravilhosa. Gente, eu tô apaixonada pelas minhas comprinhas. Amor, espero que vocês tenham gostado desse vlog, desse vídeo, tá bom? Deixe seu like, curte, compartilha. Até o próximo vídeo. Beijo pra vocês. Tchau.